Então, eu não tenho é uma mensagem no WhatsApp. Aí a menina manda pro cara: Pedro, responde hoje. Ela foi. Vai, desgraçado, fala. Ela pergunta. Ela fala: vou te fazer uma pergunta, mas só que você prometeu que você vai responder assim ou não, sem enrolar. Fala, okay, training is over. Time to see what you have learned. Por que tu vive me chamando de burro? Entendi nada. Mano, eu não entendi de uma palavra. Você falou de longe, mas tudo bem. A gente riu pra não deixar você sem graça. Entendi até o WhatsApp. Battle Royale. Você vai explicar de novo ou vai ficar nessa? Ele tá contente, mas ele tá feliz com a parada. É isso aí, que importa. Você falou, ó. Longe de contrato, vamos ver se dá certo. Fala mais perto do microfone, hein? Dá pra ouvir, mano. A mina pergunta assim pra ele. É. Já te falo pra ele. Chiclete. É, foda do chiclete no loot, é isso. Fica batendo cabeça. O telefone tá tocando, vou atender. Tem uma criada, passa da cótina. Alô, chega pinga panga, chega pinga. Chupla plampla. Oh, yes. Uma box de munição, hein, galerinha. O que foi? O que, Letícia? Quem ganhou? Bom, então, agora eu vou falar. Agora eu já tô de boa. A mina pergunta assim pro cara. Ela fala assim pro cara: Pedro, eu vou te fazer uma pergunta, mas só se você me prometer responder sim ou não. Aí fala, tá bom. Aí ela fala: por que que você vive me chamando de burra? Ele responde sim. Ele respondeu o quê? Que bosta, mano. Ai, caralho. Caralho, muito bom, tio. I found this if you need it. Rapaz, já estamos autorizados a procurar um contrato. Já posso soltar a baleta aqui ou não? Eu guardo. Guardo pra quando a gente pegar a caixa. Ah, não, é, guarda. Eita! Nossa! Entre amigos, tá, mano. Entre amigos. Ambiente hostil esse ambiente que tá hoje. Cuidado aí. Placa aqui. Ó, oh, quem passar do lado do Matheus, toma cuidado, viu? Ele tá assim hoje. Pode ir, amor, já. Todo ofensivo, mano. Pode ir, amor. Pode ir, amor, já. Pode ir, morrer. Enemy healer! Tô lotado já, velho. Pô, mas vai que seus amigos não estão, né, cara? Então. Tô com caixa de colete, hein? Tem
agora vamos fazer o quê? Bora? Pegar o contratinho? Foda que não deu a grana da caixa, muita tristeza, mano. Ó, tem uma loja aqui em cima, mano. Não sei se a grana vai adiantar, não vai dar, né? A grana vai dar, a grana vai dar. Consegui. E os helicópteros pararam lá, hein? Querem ir nesse helicóptero aqui que já é dentro da safe? É melhor. Nesse helicóptero não, nessa loja, velho. Tô muito louco. Moving! This is gone lost! Helicóptero vindo. Eu perdi, hein? 600. Volta a casa. Ei, 600. Vendor here if you need equipment. Moving. Got a drop bag inbound. Belo arremesso. Agora fodeu, porque tem uns caras lá em cima e a gente vai ter que ficar esperto. Ficar esperto é pedir muito, mano. Então a gente vai ter que ficar olhando pra cima, que nem os otários. Aí dá, né? O cara saiu fora, pulou lá pra... Here, there is a helicopter. Pode ir, era o helicóptero, o cara pegou o helicóptero e marcou. Assalto, rifle. E aí, vamos onde? Tem um contratinho lá que vocês tinham marcado. I found this if you need it. Rotado, hein? Bounty target has been marked. Kill him. Olha a mente. Deve estar na outra loja lá, mano. Vendor aqui. Might have what you need. Aí eu correndo. Contact! Quebrei um, é o que correu pra esquerda. Foi um pra cada tá lado. Só aí nossa caixa, peguei um pedacinho atrás dele. Eles estão atrás do carro aqui. Mock out! Move it! Move it! Ai, arrumar! Marking you safe zone! Tá com kill streak dessa vez. Matei. Acabou, matei. Ui, carai, tô mal. É outra squad. Ai, carai. É sim. Piscou aí, ó. Ajuda, pai. Que tão vindo, Luiz? Bro, agora. Vem pra cá, velho. Vem pra cá, mano. Tem comigo. Vai entrar aqui na porta. Na porta aqui. Tô me seguindo aqui.
caralho. Esse cara, mano, você não veio. No galpão. Na minha frente. Tem um comigo aqui. Tá ali na frente, ó. Moving! Só tem ele? Ele tá aqui, ó. Matei. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns the reward. Vamos na caixa lá. Acho que dá tempo. Tem um carrinho atrás. Ah, vou dropar meu dinheiro aqui. Cash on the ground. Cara aqui na minha frente. Dois na minha frente. Teammate redeploying the casino. Matei e finalizei. É esquerda. Boa. Acabou isso. Tem em cima, Matheus. Em cima de você, Matheus. Come. We move to the safe zone. Pulou. Ah, Boa. Vem pra mim, Fê. Carrinho atrás. I'll call you. For redeployment. Dá pra cair aqui, dá pra ir na caixa, dá pra fazer o que vocês quiserem. Vou dar uma passadinha na caixa, hein. Como vocês estão de placa? Vou dropar a placa aqui na caixa. Acabei de pegar 8, mano. Eu tô com bastante dinheiro, mano. Eu vou com a parada. Ir no mercado, eu tenho a caixa, mano. Eu tenho a caixa aqui. Caixa de caixa. Vou comprar um vante aqui. Usa a placa vocês aí que eu vou dropar o bagulho aqui. Allied UAV overhead. Tá com 8, Matheus? Tô com 8 placas. Vou dropar aqui. Tá com placa aí. Tô. Vocês estão com quantas? Tô com 5. O gás. Ó, safe. A safe. Boa, meu time, caramba! Tem cara dos dois lados, tem aqui. Location marked. Tem lá em cima. Enemy movement! Então vamos falar, né? Moving! Contact! Pinguei um, à esquerda. Pego. Ó, carro. Ai, tem carro. Calma. Ó, o sniper mirando em nós. Aqui, ó, o laranja. Não tem laranja. Pega cover, pega. Se não me acertou, né? O Bruno, então. É o mini crack. Acertei. Derrubei. Vou passar na loja. Tem mais um. Vejo. Mais um lá. Vejo. Tem. Fica pra mim. Não precisa não, depois de mais. Pingado. Agora foi. Correu pra direita. Um caiu. Tem mais um. Falta um. Eu tinha derrubado um já. Tá aqui. Aqui, ó, atrás desse carro aqui. Explodiu, rapaz. Mais um. Ele não caiu direto, ou tava contra o revive, né? Não, tava com revive, eu acho. Aqui não, tá não. Agora caiu. Boa. Caiu o Vantico aqui. Passar na loja. Deles não. Vou comprar aí, irmão. Vou deixar pra comprar o Vantico. Tô com 1.800, consigo dropar, hein, rapaziada. Eu posso pegar. Cash on the ground. Vamos pra aqui, que eu dropei 7 aí. Enemy team is tracking your position. Vamos pegar o helicóptero. O que mais? Preciso de um.
gastar o dinheiro pra cá. Fica aí, Luiz. Fica aí, você e o rei. É mais fácil pegar embaixo. Ó, oh, ameaça dele. Tá? Ameaça, ameaça. Ai! Alô? Avisa quando for descer. Quer cair no teto? I found this if you need it. Tem mais na frente. Desce. Caralho, já caiu em cima do carro. Tá com um. Derrubou. Socorro, é eliminado. Só terminar aqui, só completar aqui pra mim. Peraí. Chega. Ó, gás, tá pegando. Caralho, quem tem caixa de munição? Tem caixa de munição ainda, velho? Não. Faz umas 8 vidas. Faz umas 7 horas também que você falou. Tem. Eu pensei a mesma coisa, que não faz tempo. Ó, reviver aqui. Reviver aqui. Será que não era esse cara que caiu agora há pouco de paraquedas? É possível, mas os caras estavam vindo do outro lado. Eles estavam vindo de baixo. Tá. Só que sentido, meu cara. Ah, ó, ali, ó, explotando. Dois squads. Tem um embaixo aqui. Deu perto aqui, hein. Tem uma rapaziada ali. Derrubei um. Acabou o seu, tem mais um ali no caminhão. Tem na nossa direita aqui. Tem um cara aqui embaixo, aqui, ó. É, ele tá, foi eu que derrubei. O cara vai reviver ele. Deixa eu tentar. Destruí. Derrubei aí. Eu tomei. Toma, eu tomei na porta. Correu? Ajuda. Quebrei. Quero, caralho. Caralho, que salvou, viado. Bora. Chama, cuzão. Mano, tem muita coisa aqui. Aproveita pra ir na loja quem tem, mano. Compra aí, Luiz. Compra aí na loja. Ah, okay. Não vai dar tempo. Não dá pra ir. Já foi. Eu tenho aqui, ó. Ai. Body armor aqui, ó. Body armor aqui, ó. Caramba, você tem C4, mano. Quando eu gasto uma C4, eu queria que já dropasse uma. Tipo, ah, matou, ganha outra. Ó, derrubei. Acertei. Não vejo. Caiu? Matou. Foi pra direita. Zé, tá comigo. Já era, sozinho. Tem um toque aqui agora. Tem máscara aqui. Agora eu tô com munição. Body armor aqui, ó. Placa já. Quer dizer de placa? Eu dropei. Body armor here. Com quantas, Zé? 4 agora. Bora. Tô com 3. A gente vai se falando. Tem stack. Tactical grenades. Over here. Mano, é bom a gente pegar a direita aqui. Zé, move. É uma ideia boa. Recomendo. É. Que dá pra ficar no alto lá. Só dá pra subir pela direita aqui. Zé, move. Eu não entendi esse maluco caindo pra cima. Move to the safe zone. Deve ter sobrado, falou, foda-se, vou dormir. Ah, eu tentei dar uma dessa, mas os caras morrem, mano. Mais de uma vez, inclusive. Tá com a heartbeat ou... Tô.
Que diferença a minha M13, velho. Já sei o peso da arma, tá ligado? Nossa, virtual. E aí. Virtual. E aí, tipo, eu tinha muito, mano, pra controlar, porque eu tava jogando com a Grau, velho. Puta, eu não curti a Grau, mano. Eu tava jogando com ela pra upar e tal, mas, mano, não foi, não. Não deu liga. Tamo bem, dá pra subir ali também. Dois mags. Cuidado pra não cair aqui, não dá pra sair depois, mano. Eu quase caio, velho. Tipo, muito calibre aqui, ó. Jogando com meu brother, ele caiu uma vez. Aí ele foi me encontrar, tipo, lá. Puta, a gente não era seu brother? Não, não, era meus amigos de verdade, mano. Vocês são só meus colegas de jogos online. Não vejo uma alma saindo daqui, mano. Ó, o caminhão passou aí. Ó, caminhão. Copy. On my way. Nossa senhora, ele tentou, mas não foi, mano. Ah, que bonito. Tem um cara na esquerda entre assim. O caminhão é sozinho, hein. Vai tentar fugir lá, mano. Caralho, não quebrou, mano, não quebrou. Falei, filha da puta. Tanto... Ele caiu. Vai conseguir sair de lá, mano. Todo mundo pro cara atropelar, velho. Tem que ser eu. Vai tomar no meu cu, velho. O herói, mano. Você morreu por nós. Tem que esconder, onde mano. Essa porra, tem que esconder, mano. Eu sou retardado em pé. Não, tá vindo pra mim. Deu bem um. Mais um, tem mais dois, tem mais dois. Quebrei dois coletes. Não veio outro. Não veio é um outro. Só, é um só, tá na árvore. Não. Boa, acabou, acabou. Vamos Tome. Pegar o. Não, acabou não. Não. Acabou, acabou. Acabou. Não, do rei caiu direto. Less than 10 enemies remain. Os outros explodiram a hora que matou esse aí, mano. Vocês precisam de placa? Tá de boa. Eu tenho quatro. Boa. Segue aqui, ó. Inside the circle. Get ready for incoming. Mano, dá um visão na caixa ali. Sim. Vou olhar aqui pra frente. Tem cara aqui com certeza. Tem. Sempre tem. Na beirada é o lugar mais incrível de jogar. Nossa, meu jogo bugou. Ô, Luiz, você vê a mesma coisa que eu vejo? Eu tô vendo. Nossa, eu tô falando, mano. Meu jogo tá muito louco, mano. Olha isso aqui. É, mano, é só seu jogo não. Direitinho, hein. Perdendo regra, a gente tá embaixo, mano. É o chroma key, ô. De atirar verde, de atirar roxo, dá essas merda aí, velho. Ah, eu que não tô pesando arma no videogame. Nossa, meu Você instalou tá o pack Fortnite no COD? Ah, mas fica bonito, né, mano? Gostoso, né? Mano, os caras tão tudo na direita aí. É a gente contra 6 caras, 7 caras. É. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Allies UAV overhead. Wait marked. É esse e outro squad aqui na frente, ó. Outro squad Moving. Aqui. Enemy movement! Boa, é isso. A gente tem que ganhar dos caras da direita. Achei. Enemy movement! Porque a gente tá aqui no descampado aqui. É, eles também. O Fê já tá indo. Fala aí. Não, são dois. São dois esquadrões só, caralho. Aqui, ó. São dois. Perdei um. Coordinate set. Vai não. Nunca. Tem mais um time. Nossa, era boludo. Ai, caralho. Não. Gabi, aperta o TV pra mim, por favor. Eu não sei de onde retomou, eu mano. Eu também não faço ideia. Eu acho que foi da esquerda. Ele não quer falar pra eu gente, que ele quer esquerda. Deixar a gente descobrir. Tá lá em cima, lá, filha da puta. Target sighted! Ah, tô vendo. Aqui, ó. Ele tá de sniper, mano. Tá bom. Eu morri. Vai tomar. Tô de boa, tô vivão.
Vocês viram? Deu bem um. É você, Matheus. Preciso da sua ajuda. Tô avançando. Tô sem munição, papai. Pera aí, tô passando um rei aqui. Derrubei outro. Ai, sem munição. Tô me fazendo. Preciso rápido com esse arrume aí. Nossa, me chupa. Meu Deus do céu, que tipo foi esse? Que tipo foi esse? Eu falei que era saideira, caralho. Falei que era saideira. Ih, oh, caralho. GGWP.